Olha que lindo, minha gente. Olha aí, ó. Mais pintinhos aqui. E a gente aqui na fazendinha, iniciando mais um vídeo aqui no canal Busca-Pé Potiguar. Fiz essa caixinha aqui para os pássaros virem comer. Olha eles cantando ali. Mas aqui, gente, tem abundância de frutas. Quem estava vindo de noite era morcego e aquele timbu. Mas eu quero acostumar os pássaros. Ó, estão ali, ó. Tem bastante pássaros lindos aqui. O sanhaça, sabiá, saíra. Bastante pássaro silvestre. Eu quero acostumar eles a vir comer aqui. Tá cheio de frutas aí. Então, sejam bem-vindos a mais um conteúdo aqui no canal. Como eu falo sempre, ainda não estou indo nas feiras esses dias. Estamos aqui organizando as coisas aqui na fazendinha. E sempre mostrando para vocês. Mas breve eu estou aí nas feiras mostrando também a cultura nordestina. E falar que hoje também é o dia do nordestino. Quero parabenizar todos os nordestinos por esse Brasil afora espalhado aí, que em quatro cantos desse mundo tem nordestino, viu, gente? Nordestino é gente trabalhador. Você vai num restaurante, tem um nordestino. Você vai num posto de combustível, tem um nordestino. Você vai numa obra, tem nordestino. Feliz dia do nordestino hoje. Feliz dia do nordestino hoje, viu, Zé? Feliz dia do nordestino. Hoje é nosso dia, hoje é nosso dia. É isso aí, minha gente. Então vamos mais um vídeo. Vamos botar o gado para pastar enquanto nós preparamos o almoço deles. A porcada tá ali, gente, dando trabalho, furaram o piso. Eu consertei o piso. Quando foi hoje, amanheceu, eu botei uma tábua, essa tábua velha em cima aí, ó. Mas quebraram novamente. Então a gente vai consertar de novo. Eu tô querendo botar eles para cá para dar uma geral nesse aqui. Mas vamos ver como é que nós vamos fazer. Então é isso. Vamos levar essa boiada agora para pastar. Abra logo a cancela. Bota um pau aí que ela fica. Olha, gente, a bezerrinha como tá ficando. Tá comendo, tá afinando o pelo, tá criando carne na bunda. Ela tá melhorando, que é uma beleza, viu? Todos eles, vai. Todos eles estão bonitos. A outra bezerrinha também ali, como é que tá? Trato é trato, né? Estão ficando bonito. Vamos levar eles para pastar ali enquanto nós preparamos aqui os coxos, porque com eles dentro é ruim. Aí já preenche os coxos aqui de comida. Dois pães de salgado, não tá? Ainda tem esse negócio de trabalhar hoje, não é de noite não? É só de noite. Pode dormir não?
noite lá. Eira? É. Você capava o quê? Rapaz, capar capão, capar porco. Você capa porco? Capo. Capa. Capo galo, capo. Capa galo? É, galo é o capão. Pra virar capão. Não é todo mundo que sabe não, olha. Pois eu. E a cicatrização era com cinza. Era? Não tinha remédio, não tinha spray, não tinha nada não. Depois você jogava uma cinza. É, naquela época era assim mesmo. Sarava. Aí, não vai contando mais história aí. Mas só a porcada tá famosa demais, a fazendinha busca pé, tá. o gado bem tratado. Olha aí, minha gente. 3 meses sem chuva. Como é que nós estamos aqui hoje na fazendinha busca pé? Pegado. Assim, ó. Suado de verdade. Minha gente, os porcos funçaram aqui, arrombaram um buraco e a gente consertou. Eu botei uns pau em cima para os porcos não mexer e amarrei de corda. Quando foi hoje, amanheceu tudo arrombado de novo, as cordas tiradas, os bichos não tem pareia não. Como eu queria mesmo dar uma reforçada aqui na pocilga, pra ia ficar melhor, ele já tinha derrubado aquela paredinha ali, ó. Eu já botei ela de novo, reboquei. Tô reforçando o piso mais grosso. Estamos pegados aqui, olha onde é que eles estão aqui por enquanto. Olha como é que tá a funçonhada aí. Eita danada. De manter ela ali é grande, viu? Olha como é que eu tô aqui. E aqui, meu amigo Irã tá aqui, ó. Contando as histórias dele aí. O homem não tem palha não. O homem tem história aqui pra contar. Só que eu não sabia que ele capava porco. Porque eu tô querendo capar um porco aqui. Eu tô em dúvida ainda, né? Que eu não sei se eu vou deixar marrão. Um disse que é bom pra marrão, outro disse que não é. Mas eu acho que é, porque o bichinho foi sofrido quando era pequeno. E ele tá desenvolvendo agora esse pretinho aí, ó. É, pra altura da porta. Pretinho aí. O ovo dele tá grande, pra altura da porta. Ele tá desenvolvendo agora. E não é bom um barrão muito grande não, né? Ó, esse aqui. Olha como é que eles gostam do buraco da terra, né? Esses porcos que só leve limpo aqui. Já funcionaram tudo. Meu Deus do céu, olha aí. O branquinho tá. Não sujou ainda não, o branquinho tá limpo. Rapaz, só vou botar eles aqui com 2 dias depois, que secar isso aqui bem sequinho mesmo. Mas e aí, Irã, tá? O que, é que você acha agora? Tá ficando bom? Muita riqueza, multiplica, ó, senhor. Quando nós chegar. Nós ajeitar aquele outro ali, né? Onde eles estão, muito também fazer rico, o piso. Multiplica. Amém. Ó. Aqui é pra ele não estar quebrando, né? Porque tem uma camada de concreto. Mas porco, meu amigo, vocês veem como é que tá. E aqui, tô pretendendo fazer um curso pra água. Vamos ver como é que vai ficar. Olha aí, minha gente. Trabalhada hoje na fazendinha buscar pé, assim a gente não para aqui não. Irã vem quase todos os dias aqui, né, Irã, e vê. É um funcionário público reaposentado. É, Irã é funcionário público. Criando uns tilápia ali. Eu quero comer uma tilápiazinha e mostrar pro povo tirar de pescado na hora. Vamos aqui pescar, no, na fazendinha. Pescando, vamos pescar, filmar pescando. Tô doido pra fazer o fogão a lenha. Mas vamos aqui, vamos que interessa. Irã, eu tô pensando em fazer um curso aqui, viu, meu amigo? Não é problema. Vou fazer aqui um coxo, minha gente, ó. Pra botar água, porque eles viram o que tem de plástico. E aqui eu quero fazer um coxinho, ó. Pera aí, mas ele vai ser de quê? De onde pra onde? Daqui pra cá. Entendeu? Fazer com uma massa bem boa. Tem tijolo aí, não tem? Para apagar os tijolos. A gente vai. Pronto. Olha aí, minha gente. Como é que tá ficando a pocilga aí.
deu uma revitalizada, né, ó. Tomara que bastante tempo eles não cavem mais aqui, ó. Finalizando agora. Olha, olha onde estão, o buraqueiro que eles já fizeram. A gente vai dar uma geral nessa daí também, pra botar um leitão, e eu acho, tô achando, gente, olha pra cá. Eu acho que daqui pra final de semana aquela ali vai ser abatida. A gente vai mostrar aí pra vocês, aniversário de Pepeta. E a gente vai abater ela. Abrir aqui. Olha só aí, olha direitinho aí. Ui. Como é que tá ficando aí, ó. Coxinha aí, gente, é pra botar água, viu? Porque ela bagunça, não tá finalizado não. Quando secar e enxugar mais, eu vou dar uma reforçada ali. Passar a esponjinha, deixar tudo no quê? Porque tá muito molhado, tá muito úmido. 2 dias agora aqui pra secar. E é isso. Finalizar o vídeo por aqui. Então a gente vai ficando por aqui, vamos gravando os conteúdos por aqui para vocês ficarem atualizados aí com o canal, tá, gente? Muito obrigado a todos vocês que estão chegando aí, se inscrevendo, recebam o meu carinho, meu abraço, muito obrigado de verdade. Então é isso aí, ó, deu uma revitalizada na pocinha, porque assim, se deixar ela, se eu deixasse aqui amanhã, isso aqui tava igual aquele ali, ele arromba tudo. Então deu uma geral aí, ó. Aproveitei e fiz o coxinho para botar água, para eles não virar. Eu lavo, botei um cano, dá uma tampinha. A gente lava para não criar lodo e vai ficar a primeira. O gadinho já tá tudo aí, ó, comendo. Os grandes, como eu falo para vocês, é amarrado, porque eles não deixam os pequenos comer. E eu vou ficando por aqui agradecendo o carinho de todos vocês. Fiquem todos com Deus, gente. Muito obrigado pelo carinho. Tchau, queridos.